O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus apareceu de novo aos discípulos à beira do mar de Tiberíades. A aparição foi assim. Estavam juntos Simão, Pedro, Tomé, chamado Dídimo, Natanael de Caná da Galileia, os filhos de Zebedeu e outros dois discípulos de Jesus. Simão Pedro disse a eles: "Eu vou pescar." Eles disseram: "Também vamos contigo." Saíram e entraram na barca, mas não pescaram nada naquela noite. Já tinha amanhecido e Jesus estava de pé na margem. Mas os discípulos não sabiam que era Jesus. Então Jesus disse: "Moços, tendes alguma coisa para comer?" Responderam: "Não." Jesus disse-lhes: "Lançai a rede à direita da barca e achareis." Lançaram, pois, a rede e não conseguiram puxá-la para fora, por causa da quantidade de peixes. Então, os discípulos a quem Jesus amava, disse a Pedro: "É o Senhor." Simão Pedro, ouvindo dizer que era o Senhor, vestiu sua roupa, pois estava nu, e atirou-se ao mar. Os outros discípulos vieram com a barca, arrastando a rede com os peixes. Na verdade, não estavam longe da terra, mas somente a cerca de 100 metros. Logo que pisaram a terra, viram brasas acesas com peixe em cima e pão. Jesus disse-lhes: "Trazei alguns dos peixes que apanhastes." Então Simão Pedro subiu ao barco e arrastou a rede para a terra. Estava cheia de 153 grandes peixes. E apesar de tantos peixes, a rede não se rompeu. Jesus disse-lhes: "Vinde comer." Nenhum dos discípulos se atreviam a perguntar quem era ele, pois sabiam que era o Senhor. Jesus aproximou-se, tomou o pão e distribuiu por eles, e fez a mesma coisa com o peixe. Esta foi a terceira vez que Jesus, ressuscitado dos mortos, apareceu aos discípulos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus irmãos e minhas irmãs, estamos na sexta-feira da oitava de Páscoa. Que coisa maravilhosa! Estamos vivendo esse tempo maravilhoso junto com Maria Madalena, junto com os apóstolos, se deparando com quem? Com Jesus, aquele que os anjos já haviam dito: "Ele não está morto. Por que procurais entre os mortos aquele que não está morto? Ele ressuscitou verdadeiramente. Aleluia." E a igreja grita esse aleluia, exultando de alegria. O Senhor ressuscitou verdadeiramente. Não é uma mentira. Infelizmente, tem pessoas aí que já estão colocando dúvidas, dizendo que a questão da ressurreição de Jesus era uma questão apenas da mente deles. Eles pensaram que Jesus havia ressuscitado. Veja só, não tem cabimento. Se Jesus não ressuscitou, e se não houve a ressurreição de Jesus, disse São Paulo, nós somos as pessoas mais tristes da face da terra, nós católicos, nós cristãos católicos, somos as pessoas mais infelizes da face da terra, porque a nossa esperança está em Jesus. Se Jesus morreu e acabou, então acabou a nossa vida.
Mas a verdade é essa, meus irmãos. Ele ressuscitou verdadeiramente. Não vamos dar ouvidos a essa mentira de pessoas que perderam a fé e quer fazer com que você perca a fé. Jesus ressuscitou. Nós cremos. E nós estamos aqui diante da terceira aparição de Jesus, como o apóstolo São João acabou de dizer. Nós estamos no capítulo 21, do versículo 1 até o 14, do Evangelho de São João. Aqui eu quero detalhar uma coisa, para nós entendermos melhor, contextualizarmos melhor o Evangelho. Eu não sei se você já fez a peregrinação. Se você não fez a peregrinação à Terra Santa, peça a Deus essa graça. Muitas pessoas foram, de pobres a ricos, com a graça de Deus, fizeram a peregrinação. Em um dos lugares mais assim bonitos na Terra Santa é lá na Galileia, e muito mais no mar. É feito um passeio de barco, e quando nós fazemos esse passeio de barco, que maravilha, que alegria do povo. O povo fica maravilhado, e nós vamos ali cantando, depois é feita uma leitura do Evangelho, nós meditamos, e depois o pessoal canta, dança, ali nesse mar. Esse mar, que tem vários nomes, Mar de Tiberíades, como nós acabamos de ouvir, no Evangelho de hoje, Mar da Galileia, é chamado também o Lago de Jesus, porque ali aconteceu vários fatos da vida de Jesus, e outros nomes que não me recordo aqui agora, mas os mais importantes é esse, Mar da Galileia, o Mar de Tiberíades, o Lago de Jesus. E vejam só, ele tem uma extensão de 20 quilômetros por 12 de largura. Ele tem uma profundidade de 40 metros. Mais ou menos a variação está aí. É um lugar maravilhoso, é muito bonito. Ainda mais quando se está aquele sol lindo resplandecendo no sol, no céu, o mar fica lindo. Que na verdade é um lago, né? Eles não tinham assim a visão de um oceano. Então eles diziam que aquele lago era um mar. E é aí, nesse lugar, que aconteceu essa terceira aparição. Foi ali no Lago de Nazaré também, né? O Lago de Nazaré, que Jesus chamou os primeiros apóstolos. Lembremos lá da pesca milagrosa, Pedro, Tiago e João, Jesus chamou: de hoje em diante, vocês serão pescadores de homens. Nesse lugar, Jesus aparece para os apóstolos. Eles estavam ali, parece que estavam meio desanimados, não tinham pegado nada, mas uma vez Jesus lá da margem, lá da praia, grita: vocês têm alguma coisa aí? Aí eles disseram que não, então joga a rede aí. Eles jogaram, e aí eles reconheceram o Senhor. Que coisa maravilhosa, porque quando eles estavam na barca, eles olharam aquele homem lá gritando, né? Vocês têm alguma coisa aí para comer? Vocês têm alguma coisa aí para pescar? Algum peixe? Eles não conheceram. Mais uma vez, essa situação onde eles não conseguem reconhecer Jesus. Mas quando acontece um milagre deles conseguirem pegar o peixe, imediatamente eles relembram o que aconteceu lá nos inícios, quando Jesus chamou eles para se tornarem os apóstolos. E aí eles gritaram: é o Senhor. Pedro disse que Pedro estava nu, se jogou no mar e foi correndo ao encontro dele. E aqui nessa aparição acontece algo muito importante para nós.
Um detalhe também que eu queria trazer para vocês. No lugar dessa aparição de Jesus, tem hoje uma igreja. É uma capelinha. Fica assim bem de frente para o lago. Logo quando a gente chega, a gente passa por essa capela e depois a gente vai lá para o lago. E lá, dentro dessa capela, tem uma pedra grande que hoje se transformou num altar. E lá está escrito Messa Cristo, ou seja, a mesa de Cristo. Ali é onde Jesus colocou o peixe, colocou o pão, e mais uma vez Jesus comeu junto com eles, provando também para eles que ele não era um fantasma, que era realmente o Senhor que estava ali. Ali tem um quadro do Papa São João Paulo II, que teve lá, se eu não me engano também Bento XVI, Paulo VI, os papas que foram lá, ali tem. Mas vamos voltar ao mais importante desse evangelho de hoje. Logo após a ressurreição, Jesus faz um convite. Depois de eles pegarem aqueles peixes, Jesus manda eles trazer os peixes que eles já tinham apanhado. Então, eles arrastam e ali, apesar de tantos peixes, a rede não se rompeu, fala o Evangelho. Aí Jesus diz para eles assim: vinde comer. Vinde comer. Meus irmãos, qual é o alimento que Jesus faz o convite para nós nos alimentarmos, se não a Eucaristia? Vinde comer. Vinde participar do sacrifício da Santa Missa. Vinde se alimentar do meu corpo e do meu sangue. Jesus, naquela noite, onde ele instituiu o sacramento da ordem e também o sacramento da Eucaristia, ele fala, isso está no Evangelho de São Lucas, ele diz o seguinte: desejei ardentemente comer essa Páscoa com vocês. Então, quando Jesus desce, ele vem do céu e se encarna no meio de nós. E ele dá a vida por nós, porque a missa é o sacrifício de Jesus por nós. Jesus estava dizendo que quando ele veio do céu, ele veio com o coração ardendo de desejo que acontecesse aquele momento. O momento em que ele se dá em alimento por nós. Isto é meu corpo, isto é meu sangue. Fazer isto em memória de mim. Ele institui, ele dá esse poder aos apóstolos para que os apóstolos pudessem celebrar com os cristãos, e isso foi passando dos apóstolos até os dias de hoje, com os bispos em primeiro lugar, depois os sacerdotes, que são os seus cooperadores, e isso acontece tanto numa grande basílica, como a Basílica de São Pedro, como também numa capela bem pequena lá na roça. O sacrifício perpétuo de nosso Senhor Jesus Cristo, ele desejou ardentemente e ele quer se dar como alimento a nós. Não sei se você compreende o que eu estou dizendo, meus irmãos. Deus quer se dar em alimento a nós. Vinde comer. Aquele que come do meu corpo e bebe do meu sangue, permanece em mim e eu nele. Entenda isso. Quando nós nos alimentamos do corpo e do sangue do Senhor, porque ali é Jesus que está presente na sua divindade, na sua humanidade, na sua realeza. Ele se dá em alimento para nós, então ele permanece dentro de nós e nós nele.
Há uma comunhão entre nós e Deus. Imagina nos alimentarmos do Senhor para prosseguirmos nesta vida até o dia que Ele nos chamar para a eternidade. Veja, meus irmãos, veja, minhas irmãs, o grande fruto também da Páscoa, da ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo, o Senhor que se dá a nós em alimento. Que maravilha! Meu coração transborda de alegria. Rezemos pelos sacerdotes, rezemos para que Deus envie cada vez mais vocações e vocações santas, bispos santos, papas santos, sacerdotes santos, com toda a disposição de celebrar o sacrifício de nosso Senhor Jesus Cristo, para nos dar em alimento. Veja lá também no capítulo 6 do Evangelho de São João, quando Jesus fala da multiplicação dos pães, e a multiplicação dos pães é uma prefiguração da Eucaristia, da Santa Missa, porque Jesus pegou o pão, partiu, abençoou, e é isso que acontece no sacrifício da Santa Missa. Que maravilha! E ali diz, Jesus falou para os apóstolos, dai-lhes de comer. Só o sacerdote, através do sacramento da ordem, dado por Jesus através da sua igreja, só Ele pode, através da imposição das mãos, como eu falo aqui, como eu tenho falado e muitos padres falam, aquele pão e aquele vinho se transforma no corpo e no sangue do Senhor para se tornar alimento para nós. Vinde comer, vinde comer. Quanto tempo faz que você não vai na missa, ou quanto tempo faz que você não se alimenta do corpo e do sangue do Senhor? Se isso vem acontecendo, meus irmãos, com você, reveja a sua vida, veja onde é que você precisa melhorar, faz ali uma boa confissão e vinde comer, vinde receber o corpo e o sangue do Senhor. Desejei ardentemente celebrar esta Páscoa convosco, isto é meu corpo, isto é meu sangue. Aquele que comer do meu corpo, beber do meu sangue, permanece em mim, e eu permaneço nele, e ressuscitarei no último dia. Olha, nós estamos comemorando a ressurreição de Jesus, que é a nossa ressurreição, e Jesus está dizendo que aqueles que comem do corpo e do sangue dele ressuscitarão um dia, no dia que passar desta vida, vai ressuscitar por passar a vida recebendo nosso Senhor. Mas aqui eu digo, meus irmãos, nunca comunguem em estado de pecado mortal. Não façam isso, é sacrilégio. Se tiver em pecado mortal, vai se confessar. Se você precisa regularizar a sua vida, regularize a sua vida. Mas o convite é para todos os cristãos, para todos os batizados. Vinde comer, vinde comer. Eu estou repetindo para que isso fique dentro de você e que você entenda a necessidade que nós temos de nos alimentar do Senhor. Não é um devocionismo, meus irmãos. Não faça da missa um devocionismo. Mas entenda bem o que é a missa, entenda o que é o sacrifício do Senhor, a necessidade do sacrifício do Senhor que precisa se perpetuar até que Ele volte, como disse São Paulo, e aí sim, quando isso ficar bem entendido, participe, vá, pois é o convite, a mesa de Cristo, é o seu altar, a mesa de Cristo é o altar, aonde ele é oferecido em sacrifício ao Pai e depois é dado a nós em alimento. Viva a Igreja Católica que compreendeu isso.
Viva a Igreja Católica! Nós entendemos isso. É preciso participar. É preciso se alimentar da Eucaristia. Vinde comer. Na terceira aparição, nessa mesa, aonde o peixe estava colocado e aonde o pão foi partido. Lembremos dos dois discípulos de Emaús que reconheceram o Senhor ao partir o pão. E Jesus faz o convite: vinde comer. Primeiramente, não falte à missa dominical. Se prepare bem para a missa dominical. Aqueles que podem, porque às vezes pode ser que você não possa, durante a semana, também vá e se alimente. Se não puder, não tem problema, não é pecado, pode ficar tranquilo. O mais importante é participar no domingo, que é o dia do Senhor. Mas não fiquemos sem. Mas não fiquem sem alimentar-se do Senhor. Que aparição maravilhosa. Que lugar sublime. A Galileia, o mar da Galileia. Ali, onde Jesus chamou os apóstolos, fez o convite para eles, e ali começou o seguimento dos apóstolos. Agora, depois da ressurreição, ele aparece ali de novo e faz o convite: vinde comer. Quantos santos andavam quilômetros e quilômetros para poder participar do sacrifício de nosso Senhor Jesus Cristo, para poder se alimentar da Eucaristia. Talvez você more do lado de uma igreja e não deixe que Satanás faça com que você nem enxergue a igreja. Às vezes enxerga o bar, enxerga outras coisas, um motel, mas a igreja não, justamente para você não ir lá. Enxergue a igreja. Se você mora perto, graças a Deus, imagine você ter Jesus como seu vizinho. Atenda o pedido de Jesus nessa terceira aparição: vinde comer. Que Deus te conceda esta graça, que Nossa Senhora, aos pés da cruz, ela interceda por você, por mim, mas ao mesmo tempo ela que está na glória, ela interceda por nós diante de Jesus, para que nós não abandonemos o sacrifício da missa. Não há algo mais importante na face da terra do que o sacrifício da Santa Missa. E isso eu não vou cessar de dizer, com a graça de Deus. Não há celebração mais importante na face da terra do que o sacrifício da Santa Missa. Jesus desceu do céu para celebrar a missa, porque o sacrifício do Calvário é a missa. Feliz Páscoa para você. Feliz Páscoa, feliz Páscoa. Bendito seja Deus que nos deu a missa. E que jamais falte missa. Até Jesus voltar, que não venha a faltar sacerdotes. E que nós, sacerdotes, cada vez mais compreendamos, possamos compreender o valor da Santa Missa. E participemos e celebremos com amor e devoção. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Vinde comer.